Caralho, a trava não segurou. Hoje em dia te fala que é até difícil achar um moleque que quer ser atacante, você tá forçando um moleque aqui. Dá uma mentira na mão. Hoje em dia o canal de atacante é muito, muito relativo. Hoje não tem aquele centroavante a contar com o futebol.
Vocês dois não abafam aí, ó. Olha lá, ó. Vocês dois não abafam. Ai, falhou a esquerda. Porra. Quase deu certo. Grama tá alto, nego. Grama tá alto. Tem que dar no meio na cara dela. Ó o calor, ó o calor. Ela aí, ela aí, ela aí. Cabeça, levanta a cabeça. Lateral tem impedimento não, hein? Lateral tem impedimento não. Vai, vai, vai. Boa. Tá valendo, tá valendo. Tá valendo. Dá opção, dá opção. Eita porra, porra da trava. Ele não tá com chuteira não. Ou é só site ou é salão, né? Salão. Salão, tá com chuteira, né? Ah, tá lisinho, cara. Tá doido. Tá de chuteira, né? Arriscou demais. A escorregada que ele deu ali, eu já tava pensando. Agora com essa outra aí. Essa foi mais estranha, né? Escorregou com as duas, né? É. Na primeira também, que ele chegou tá meio sentado. Pensei que só uma tinha falhado só. Não, o primeiro ele escorregou com os dois pés também. O modelo é baixo. Olha, zagueirão. Olha o goleiro. Caralho. Força, porra. Quebrou aí. Ladrão. Amarra não. Bolão. Isso. Achou. Agora é com vocês aí. Oi? O amarelo? Então, tá um pouquinho mais. Vai melhorar se aquele lourinho soltar mais a bola. Tá perfeito. Oh. Pressão! Bora, porra! Tá em teste, caralho! Porra! Aí, ó! Esperou? Aí! Capitão da amarela tem que gritar mesmo!
Amassa, amassa o azul aí, amassa o azul. Boa. Levou. Quer atacar a bola. Aperta, aperta, aperta. Isso. Ataca a bola, Manel. Boa, zagueiro. Zagueirão foi o fino agora. Porra. Parece pro jogo. Aí não, aí não. Olhando pra bola, não. Continua. Não dá espaço. Não dá espaço. É isso aí, amarelo. Acerta aí, capitão. Acerta aí, capitão. Às vezes é detalhezinho, é decisão errada, cara. Bobeira. Tá mais consciente, né? Aí, ó, chegou de novo. Ó o ladrão. Isso, só isso. É vocês, é vocês. Vai, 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 aperta ele. Aê. Arrumou o pênalti. Arranjou essa brincadeira aí. Acha. Corre ali, ó, no meio, ó. Corre ali no meio, rápido.
Vai, vai enquanto tá parado o jogo. Rápido, Júlio.